Fala, galera, vamos ver a continuação do teaser do último sazonal da cabana. Vamos lá. Ok, o Spurgeon ainda tá lendo o livro ali atrás. Ok. Meu Deus! O quê? Olha aí! Mano, é um monstro que, com visual de bibliotecário, velho. É isso mesmo? É um monstro com visual de bibliotecário, que da hora. Então tá, ele dá pra ver ali que ele faz batidas com os livros, da hora, interessante. Que legal, mano. E aquele bicho lá atrás no cabelo parece até o Bocarra, né, mano? Acho que é uma referência ao Bocarra. Com certeza, né? Porque tem os bagulhos amarelos, é claramente uma referência ao Bocarra. Então vamos lá entrar no jogo e descobrir a combinação desse bicho. Mano, eu simplesmente não tô acreditando. Eu consegui o bicho de primeira, velho. Eu tava vendo aqui a Mplays sofrendo no canal dela para fazer esse bicho. A combinação é beijo, picota e bambolinho, só pra avisar logo vocês que não sabem ainda. E cara, deixa eu aumentar um pouco o brilho, porque eu não tô conseguindo ver muito aqui. Ok, o nome do bicho em português é Livrerme, Livrerme. E o nome em inglês é um pouco mais difícil, é Brorm, alguma coisa assim, velho. Tem até acento o nome dele em inglês. Então vamos lá. Vamos colocar ele em um espaço vazio que não tenha muito som dos outros monstros. Isso é meio difícil, na verdade, de fazer. Então vou deixar ele aqui. Ele, ela, tanto faz, monstro não tem gênero. Ok, vamos lá. A gente já sabe o som por causa do teaser, né? Quer dizer, eu não escutei, mas dá pra ver que é de batida porque por causa da animação dela. Ou dele, tanto faz. Vamos ver com os outros. Nossa, fica bom demais na música, cara. E finalmente uma percussão nova pra cabana sazonal, mano. Por causa que a cabana sazonal ela merecia. Ah, inclusive, lembra daqueles teasers do Quenil do Nil, do Composer? Lá tinha um som de percussão. Talvez era para esse monstro aqui, aí eles mudaram um pouco. Interessante, mano. E o som dela faz diferença. Faz diferença. Deu pra ouvir ali ela com todo mundo na música completa. Que interessante. E é só esse som, viu, galera? Eu vi lá na Mplays que é só esse track. Interessante, interessante. Então que da hora, mano. Uma percussão nova pra cabana. E é isso aí. Aparentemente é o último sazonal dessa ilha. Pois é. Triste, né? Triste, é triste porque eu gostei da jornada de coletar os sazonais. Alguns até que um pouco decepcionaram um pouquinho, mas outros foram ótimos, não só visualmente, como de som também. Igual o Monculo e esse daqui. Olha só, minhas opiniões sinceras. O bicho é da hora, cara. Ele pode não ser tão bom visualmente, mas faz sentido. O nome do jogo é Mais Sim Monstros. Eu vi um cara lá reclamando com outro, um cara xingando esse bicho aqui. Nossa, achei meio feio, bebê. Aí o cara, não, esse é um jogo chamado Meus Monstros Cantores. Você quer que os bichos sejam bonitos? Então vai jogar um jogo chamado Meus Modelos Cantores. Aí sim você vai ver monstros bonitos. Esse sim, o cara matou, mano. O cara matou. Então, cara, muito top. Gostei demais. Os teasers também foram bem criativos com os livros. E é isso aí. É um bibliotecário. É um bibliotecário. E ele não tem som de shh, silêncio. Silêncio. Hora da leitura. Infelizmente ele não tem o som de shh. Mas é isso aí, galera. Gostei. Nossa, agora que eu percebi, mano. O bicho tá lendo o livro. O bicho tá lendo o livro quando tá todo mundo. Olha, ele vira a página. Ah, não, velho. Muito top. E o bocarrinho ali atrás se move. Que top. Mano, será que ele é. Ele, ela, tanto faz. É irmão. É do. Dos pancadores? Acho que é, hein? Acho que é. Vamos deixar isso para outro vídeo. Vou lançar isso aqui logo para vocês verem minha reação. É isso aí. Até a próxima. Falou.